Aí o Gustavo foi no corpo ali, ganhou do Fagner. Dispara o Gustavo, tentou sair da marcação, mas o Ramon deu o bote certinho. Foi bem o Ramon, o zagueiro. Olha, Vitinho vira o jogo para o Atlético de Alagoinhas. 2-1 sobre o Docimel. Lançamento para o Gustavo, olha o goleiro. Saiu, foi driblado, Gustavo tocou, vem o corte de cabeça, a bola sobra para o Alesson, desvia. Capone, bola esticada para o Léo Porto, chega na frente, Ramon mexicano. Aí o Ramon já desfaz a jogada, manda pela lateral. E não era para estar 0-0 não. Era para estar 1-1, 2-1, alguma coisa nesse sentido. Otávio, faz bem a barreira ali e sai para o jogo. O Jarbas, com a metida na direita para Léo Porto, também protegeu bem a zaga do Conquista. Não teve nada, Jarbas. Léo Porto incansável aqui na direita. Mas a bola não veio legal, não veio muito curtinha. Tirou dali o Ramon mexicano. Joga no tumulto. Nonato ajudando lá atrás. Tira Ramon mexicano.